tarde. Sejam todos bem-vindos ao Seminário Internacional 1917, o ano que abalou o mundo, 100 anos da Revolução Russa, uma realização do Sesc São Paulo e da Boitempo Editorial. O Seminário 1917, o ano que abalou o mundo, apresenta dimensões e reflexões em torno da atualidade do legado deixado pela primeira Revolução Socialista da história, a Revolução Russa de 1917, que completa seu primeiro centenário em 2017. Ainda promove um balanço do último século, tomando a história da União Soviética como eixo, com a finalidade de instigar novas formas para o pensamento. Lembramos que o seminário está sendo transmitido online pelo site sescsp.org.br/Revolução Russa. Acompanhem também a programação integrada do seminário, com a exibição de filmes no CineSesc, pelo site sescsp.org.br, programação 100 anos da Revolução Russa, tudo junto. Informamos ainda que, após a mesa, o público poderá fazer perguntas por meio das fichas inclusas no bloco de notas do seminário. As perguntas deverão ser entregues às pessoas identificadas na plateia e serão repassadas ao mediador. E agora, dando continuidade ao seminário, convidamos a mediadora da mesa Arte e Revolução, Tata Amaral. Boa tarde, pessoal. Que lindo ver esse auditório cheio de gente para comemorar e discutir a Revolução Russa, o centenário, quer dizer. Muito obrigada, Boitempo, pelo convite. É a segunda vez que eu medio, gente, então, na vida. Então, talvez eu precise de ajuda, tá? Vou começar chamando os palestrantes. Em primeiro lugar, o Dr. Miguel Vedda, que é diretor do Departamento de Letras e professor titular de literatura alemã na Universidade de Buenos Aires. Ele é também presidente da Associação Latino-Americana de Estudos Germanísticos e pesquisador do CONICET, que é o Conselho Nacional de Investigações Científicas e Técnicas, ligado ao Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação Produtiva da Argentina, que tem um Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovação Produtiva. E o Dr. Miguel Vedda é também membro do coletivo marxista Herramienta, e coeditor do Anuário, que é uma publicação que se propõe a publicar textos sobre história política, social e cultural e econômica latino-americana. Além disso, ele publicou dezenas de livros, que eu não vou enumerar aqui, porque são muitos. Doutor Miguel, por favor. Bem, em seguida, a doutora Walnice, que é doutora, mas não quer ser chamada de doutora, né? Ela é professora emérita da Faculdade de Filosofia e Ciências Humanas. Eu já chamei de doutora. E foi professora visitante das universidades de Austin, Iowa City, Colômbia, Paris 8, é isso? Freie Universität Berlim, Poitiers, Colômbia, École Normale Supérieure. Eu vou falar com esse acento, porque, na verdade, eu tenho inveja, que eu não passei no vestibular. E Oxford. E Oxford, Oxford. Eu não tenho curso universitário, gente. Aí, peraí, que eu me perdi. Oxford, Berlim, Berlim. Ela tem 40 livros publicados sobre Guimarães Rosa, Euclides da Cunha, Crítica da Literatura e Cultura. Enfim, 40 livros. Escreve assiduamente em jornais e revistas. Em seguida, Emicida, que está aqui. Vamos voltar. Emicida dispensa apresentações, porém... Ele começou a se destacar em 2006 nas batalhas freestyle. Você sabe o que é, né? Freestyle? Improvisação, do rap, e tornou-se um fenômeno da internet, eu me lembro disso. E, em 2009, ele lançou o mixtape, Para Quem Já Mordeu um Cachorro por Comida, Até Que Eu Cheguei Longe. E... esse nome é muito melhor agora. Como é que é? Esse nome é muito mais legal agora. É muito mais legal agora, realmente. E esse mixtape, né, essa faixa, marcou a estreia da empresa que ele fundou com um irmão, que se chama Laboratório Fantasma, que é um selo musical, né? Até então, era um coletivo que vendia camisetas artesanais. Esse disco foi vendido nas ruas pelo próprio Emicida, self-made man, né? A R$2. Foi? Dois. Tem que tomar cuidado, porque o negócio acelera, né? Se agora aqui apropriaram-se desse gesto. Verdade. Mas, né, a gente está brigando por isso aqui também. A gente não pode deixar eles tomar, não. Isso é nosso, já era antes. É nosso, tem que cobrar royalty, né? Na verdade, de quem usa ilegalmente. Fora. O disco foi vendido nas ruas a R$2 pelo próprio Emicida, e isso virou notícia em todo o Brasil. E foi quando ele começou uma trajetória que o levaria a grandes festivais, como Rock in Rio, Roskilde, Coachella, isso eu não lembro, gente, e turnês internacionais. Paralelamente a isso, a Leb, crescendo no ramo de merchandising e firmando-se como um dos maiores selos independentes do país, passou a agenciar outros artistas. Em 2013, após 2 mixtapes e 2 LPs, Emicida lançou seu primeiro álbum, O Glorioso Retorno de Quem Nunca Esteve Aqui. Você viu que eu gosto de nomes curtos. Mas são muito sugestivos. São eu aprendi a fazer título de disco com o pessoal que faz TCC. Sim. Arrasou, Emicida. Que foi um sucesso de público e crítica, e considerado o disco do ano, que ele foi até o Grammy. Não sei o quê, Rolling Stones, e de lá para cá lançou Sobre Crianças, Quadris, Pesadelos e Lições de Casa, inspirado em uma viagem por... Ah, não, esse que foi do Grammy. Eu estou pulando as coisas. Esse foi do Grammy. Esse daí, ele foi indicado ao Grammy. E a última novidade do ano passado, o ano do golpe, infelizmente, ele se lançou um novo desafio, que é a marca dele, que estreou na São Paulo Fashion Week. Elegância. Então, agora a gente vai começar, né, pela fala do Dr. Miguel, que vai... O Dr. Miguel vai comentar as ideias de Lenin sobre literatura, e a gente já conversou um pouquinho, ele realmente me perturbou um pouco. Vamos à sua fala, Dr. Miguel, por favor. Bem, muchas gracias. Pido disculpas en primer lugar porque voy a falar em espanhol. Yo confío que com a ajuda de los traductores va a ser posible que me comprendan, y voy a falar lentamente. Yo imagino que ustedes me van a conseguir acompañar. Querría en primer lugar felicitar y agradecer al Sesc y a Boitempo, en particular a Ivana, por este evento. Es fundamental hacer discusiones serias a 100 años de la Gran Revolución de Octubre, particularmente en países como Brasil y Argentina, atacados por una ola neoliberal que requiere todos los esfuerzos políticos, intelectuales, para resistirlo. Voy a hablar acerca de literatura y revolución de algún modo, Yo quería comenzar con una cita de un ensayista alemán que es Siegfried Krakauer, conocido como teórico del cine, entre otras cosas. Él escribió un ensayo en 1931 que era una petición mínima a los intelectuales, donde trata de definir el método de un intelectual marxista. Él dice que los intelectuales deben poner radicalmente en duda todas las posiciones dadas. Deben confrontar sus conceptos heredados y precisamente los que son en apariencia inconmovibles con los resultados de la teoría revolucionaria y luego dar cuenta sobre la realidad concreta de esos conceptos. La afirmación rígida, no dialéctica, de los ideales socialistas degenera fácilmente en sabotaje del socialismo. Considero fundamental pensar esto también en relación con la Revolución de Octubre y con los años posteriores a la Revolución. Creo que Krakauer indica el punto de vista desde el cual deberíamos analizar la Revolución como uno de los acontecimientos más importantes en la historia de la humanidad, pero también como un evento que requiere una revisión para ver cuáles son los aciertos, cuáles son los aportes, cuáles son las fallas de la revolución, particularmente en relación con la literatura y el arte, de lo cual vamos a mencionar algunos aspectos que considero fundamentales. En relación con lo que decía, tengo la convicción de que la dimensión fundamental del marxismo fue siempre la crítica, esa palabra que aparece en muchos de los títulos de las obras de Marx y que al mismo tiempo define al marxismo como método en la teoría y en la práctica. Hay una frase que aparece en el 18 Brumario de Louis Bonaparte de Marx que me parece impresionante en ese sentido. Él, ustedes recordarán, compara las revoluciones burguesas con las revoluciones proletarias y dice que la diferencia fundamental es esta: las revoluciones burguesas avanzan rápidamente, sin cuestionarse, son arrolladoras, pero duran poco tiempo. Después de poco tiempo, el letargo, la pereza, domina esas revoluciones y se vuelve a una situación inicial. Y Marx dice que las revoluciones proletarias, en cambio, se critican permanentemente, se cuestionan constantemente, hasta que finalmente se encuentran con la necesidad de producir el cambio histórico. Esa dimensión crítica es la que yo querría recuperar para la discusión estética y destacar cuatro fallas habituales en ciertas tendencias dentro de la teoría literaria marxista que merecerían ser revisadas y que van a ver ustedes posteriormente en lo que yo diga en relación con Lenin. Primer problema, es un error fundamental evaluar fenómenos estéticos con criterios epistemológicos. Hablar de verdad o falsedad de una obra de arte es un método que no conduce a nada. Decir que Gorky es verdad y que Mayakovsky es mentira, o lo contrario, es no comprender lo que es fundamental dentro de la dimensión estética. Segunda falla habitual: proponer tesis generales al margen de un análisis histórico específico. Hay una crítica que desarrolla Sartre en cuestiones de método que me parece perfecta como diferenciación entre Marx y ciertos marxistas. Sartre señalaba que Marx es extraordinariamente sutil al analizar un contexto histórico específico. Se mueve con precisión extrema en el plano de los detalles, mientras que para algunos marxistas dogmáticos el análisis inmanente es una mera ceremonia, Se trata de verificar en las obras particulares que la tesis general es verdadera. Esto es idealismo, el mismo idealismo que condenaba a Marx en los neo-hegelianos. Eso es descender del cielo a la tierra, totalmente al revés del método propuesto por Marx. Una tercera falla tradicional, ignorar la historicidad de la obra de arte. Toda obra literaria o artística está totalmente marcada por la historicidad. Es erróneo decir, y esto ocurrió en muchas discusiones marxistas a lo largo del siglo XX, es erróneo decir que en un periodo histórico existen todas las posibilidades estéticas. Cada época determina posibilidades, también para la producción de la obra de arte. Tratar de introducir desde afuera un parámetro artístico de otra época, en nuestra época, es violencia, es hacer violencia a la historia y es una metodología crítica totalmente discordante con el método del marxismo. No existen todas las posibilidades, existen algunas, varias. Toda época es un campo de fuerzas donde diferentes posibilidades estéticas polemizan entre sí. Por lo tanto, en un periodo tampoco existe una sola posibilidad. Tratar de afirmar una única posibilidad para el arte y para la literatura es violencia, y es una violencia que históricamente produjo resultados terribles. Lo que querría defender es una lectura secular de la literatura. Y eso supone también diferenciarse con una tradición que yo llamo agiográfica en el marxismo. Es decir, hablar de los clásicos del marxismo como santos, cuya palabra es la verdad, el camino, la verdad y la vida. ¿Sí? Y por lo tanto no podría ser cuestionado. Hay un ejemplo bien específico de esta deformación y son los manuales de estética de amplia circulación durante el periodo estalinista y aún después, que construían un monstruo. Es bastante parecida a la operación de Víctor Frankenstein, de tomar diferentes partes y construir un cuerpo monstruoso. Ciertos manuales de estética, muy frecuentes a lo largo del siglo XX, lo que hacían es recortar pasajes de textos de Marx, Engels, Lenin, Stalin, y construir una estética coherente, entre aspas, como si realmente el marxismo fuese un edificio monolítico, sistemático, cerrado, y donde se borra la historia. Un detalle específico. Marx tenía las características y las capacidades para ser un brillante crítico literario. Infelizmente, nunca escribió un tratado de estética. La mayor parte de las declaraciones de Marx sobre literatura aparecen en contextos polémicos, discutiendo con los neo-hegelianos en la Sagrada Familia, analizando los misterios de París de Eugène Sue, o discutiendo con Ferdinand Lassalle a propósito de un drama de Lassalle, el Sickingen. Normalmente las declaraciones de Marx aparecen en el contexto de una discusión. Sacarlas de esa discusión y convertirlas en enunciados eternos, universales, es una deformación y es una mentira. ¿Sí? Implica al mismo tiempo sacarlos de la historia, algo que está totalmente en contraposición con la metodología del marxismo. ¿Qué consiguen estos manuales que suponen que Marx, Engels, Lenin, Stalin pensaron exactamente lo mismo acerca de la literatura y el arte suponen un efecto paralizador sobre los lectores, como el efecto que produce observar la cabeza de la medusa. Eso paraliza porque supone que todos los problemas de la estética ya fueron resueltos por las figuras sagradas del marxismo y que por lo tanto ya no es necesaria una dimensión crítica exploratoria, ¿sí? Una investigación concreta. Hay una frase de Marx que aparece en la crítica de la filosofía del derecho de Hegel, que a mí me parece una síntesis muy buena del método de Marx. Marx dice: hay que obligar a las condiciones petrificadas a bailar, tocándole su propia melodía. Marx es un enemigo de todo lo que está petrificado, osificado. Marx trabaja con cuerpos en movimiento. Y ese tipo de relación es el que deberíamos establecer desde un punto de vista marxista con el arte y con la literatura, esa relación dinámica y al mismo tiempo crítica que está constantemente dispuesta a revisar los principios a partir del análisis inmanente de la realidad histórica. Es en relación con esto que querría hablar acerca de las ideas de Lenin. Lenin es una de las mayores figuras en la historia del movimiento revolucionario. Y no me preocupa tanto hablar de lo que dijo Lenin sobre la literatura, sino de la leyenda que se construyó sobre Lenin como crítico literario. Una leyenda que merece ser revisada. Y la revisión puede dar algunos elementos importantes para una estética marxista. Lenin no era un crítico literario, no tenía la formación ni la inclinación para hacerlo. Hay un proceso de conversión de Lenin en un teórico de la estética que empieza ya con algunos testimonios personales, sobre todo los de Gorky, Clara Zetkin y sobre todo Krupskaya, la compañera de Lenin. Si uno leyera solamente los testimonios, imaginaría que Lenin es uno de los mayores lectores de literatura del mundo, ¿sí? Lenin no tenía tiempo y Lenin se ocupaba de cosas bien importantes. Lenin no tenía tiempo para leer toda la literatura que hubiera querido, ni para reflexionar teóricamente sobre la literatura. Puede parecer una crítica, pero hago la comparación siguiente. Lenin no era un especialista en Hegel, pero estudió seriamente la lógica de Hegel y conservamos los cuadernos filosóficos de Lenin. Lenin no era un especialista en literatura, pero leyó a Tolstoy, a Dostoyevsky, a Gorky, a Turgenev, a Zola. Hago una comparación que es la siguiente. Imaginen ustedes a Michel Temer o a Mauricio Macri escribiendo sobre Hegel, tomando anotaciones sobre Hegel. Voy a simplificar la apuesta. Imaginen a Michel Temer o a Mauricio Macri leyendo un libro. Y esto da la pauta de la dimensión intelectual de Lenin. Algo distinto es suponer que en los testimonios personales sobre Lenin o en los artículos de Lenin sobre literatura están resueltos los problemas fundamentales de la estética. Por otra parte, Lenin no era Lukács, no era Bloch, no era Benjamin, no era Brecht, con lo cual no estaba especialmente capacitado para hablar de estas cuestiones. Si ustedes leen incluso los testimonios personales, se perciben claramente dos rasgos de Lenin. El primero es el conservadurismo estético. A él le gusta la literatura realista decimonónica y tiene grandes dificultades para entender otros tipos de literatura, ¿sí? Una segunda cuestión que es importante es una preocupación genuina de Lenin. Lenin quería una literatura comprensible para las masas. Hay un comentario que cita Clara Zetkin que encuentro fundamental. Él dice, el arte pertenece al pueblo. Debe tener sus raíces más profundas, en la entraña misma de las masas trabajadoras. Debe ser comprensible para las masas, amado por ellas. Debe unir los sentimientos, el pensamiento y la voluntad de las masas y elevar a las masas. Pienso que es una preocupación fundamental si sacamos un verbo, el verbo debe. El arte debe, el arte normalmente no tiene obligaciones. Ahora, es una reflexión de Lenin que tuvo una influencia muy productiva. Por ejemplo, en el uno de los mayores literarios que produjo el marxismo. Es un corriente saludable para parte del más estructuralismo contemporáneo, que muestra una desatención preocupante frente a la relación de las masas con el arte, dejándolas totalmente abandonadas a la industria cultural. Hay otro aspecto complejo en Lenin y es su relación con el arte como un lujo, ¿sí? Él pensaba que el arte es importante, pero que lo será más adelante, una vez que las masas hayan sido alfabetizadas. Entre tanto, no es una preocupación central para Lenin. Considera que la literatura es, en buena medida, una cuestión secundaria. Voy a ocuparme brevemente del corpus más específico de crítica literaria de Lenin. Los escritos de Marx y Engels sobre literatura y arte ocupan unas 1500 páginas en la edición alemana. Los editores rusos hicieron enormes esfuerzos para reunir 250 páginas en la obra de Lenin, incluyendo inclusive textos que no se refieren en absoluto a arte o a literatura, problemas educativos, cuestiones pedagógicas. El núcleo más conocido en la obra de Lenin son los artículos sobre Tolstoy, lo que considero una leyenda es la idea de que los artículos de Lenin revelan una lectura original y profunda de la obra de Tolstoy. Y es esto lo que querría cuestionar fuertemente. Figuras importantes del marxismo del siglo XX rescataron la estética leninista de estos artículos, figuras como Lifshitz o como Lukács. La sensación que tengo es que no existe en la obra de Lenin un análisis de Tolstoy. El artículo más conocido que aparece en la mayoría de las antologías históricas de la estética marxista es Tolstoy, Espejo de la Revolución Rusa, el artículo de 1908. ¿Qué dice Lenin sobre Tolstoy? Ciertamente, es uno de los más grandes escritores mundiales. Y esa es la única observación estética que hace sobre Tolstoy. Nunca encontramos en Lenin una explicación de por qué es uno de los grandes escritores. Este es el artículo más positivo sobre Tolstoy. Y es característico que aparezca con mayor frecuencia, citado y publicado. A continuación de esta constatación aparecen las críticas. Tolstoy es un defensor de la religión. Tolstoy es el inventor del tolstoísmo, una ideología de gran difusión en Rusia. Con esto retomo las tesis iniciales. Lo que hay en Lenin es esta versión sociologista de la obra de arte. ¿Sí? No discute la obra literaria de Tolstoy, discute una ideología propia de Tolstoy. Como nosotros sabemos, Marx hacía una distinción bien clara entre la ideología de Balzac y la literatura de Balzac. Esta distinción no existe en Lenin. En Lenin hay un ataque a Tolstoy por representar exactamente esa ideología. La estructura del artículo es bien sencilla. El pensamiento de Tolstoy refleja. ¿Qué cosa refleja? El pensamiento de las masas campesinas previo a la Revolución de 1905. Tolstoy igual a la mentalidad de un campesino. Recuerdo una operación que hace Sartre que puede explicar el error de la operación de Lenin. Sartre decía: Kafka es un escritor pequeño burgués. No todo pequeño burgués es Kafka. ¿Sí? Lenin explica muy claramente por qué Tolstoy representa una mentalidad campesina. No explica por qué un campesino medio no produce la obra de Tolstoy. ¿Sí? Hay un segundo aspecto que es fundamental y que muestra las limitaciones de la propuesta de Lenin. Ustedes recordarán que en el borrador de prefacio para los Grundrisse de 1857, publicado por Marx en la contribución a la crítica de la economía política, Marx hace un análisis de Homero, del poeta griego, y señala que sería perfectamente posible explicar a Homero a partir de las condiciones materiales de su época. Esa es la explicación sociologista. Y Marx dice, eso es lo menos importante. Lo importante es preguntarse por qué Homero sigue influyendo sobre nosotros, de modo tal que lo consideramos la figura más importante en su género. Este problema que preocupó tan fuertemente a Lukács, a Marcuse, a Bloch, el excedente cultural, la capacidad del arte y de la literatura a ir más allá de las condiciones materiales, es algo que Lenin no comprende como preocupación. Y me temo que es la dimensión fundamental dentro de la obra de Tolstoy. ¿Qué ve Lenin en Tolstoy? Esto se ve más claramente en los artículos publicados en ocasión de la muerte del escritor ruso en 1910. La explicación de Lenin es la siguiente. Tolstoy refleja la desesperación del campesino ruso ante una fuerza, el capitalismo, que viene desde afuera, desde la ciudad y desde el extranjero, y que el campesino ruso no entiende, lo ve como un mal, pero no encuentra soluciones, y por eso no se une al proletariado revolucionario. Ya termino. El problema de Lenin es el problema de muchos críticos y muchos divulgadores de la estética marxista posterior, esa dimensión sociologista, aún en autores supuestamente disidentes como Goldman, el problema sigue siendo el mismo. El problema no es romper con las limitaciones de Tolstoy, el problema es romper con las limitaciones de un marxismo que no es crítico y que en lo básico es reduccionista. Muchas gracias. Curioso. Agora, doutora Walnice, por favor, vai falar das relações entre arte e revolução e os seus aspectos práticos e teóricos. Veja se, me diga se está funcionando. Tá. Eu vou começar a falar assim. Tá. Eu vou examinar as relações entre... Tá vendo? Não tá. Minutinho. Não, mas eu não quero. Eu não tenho mão para ir pegar o microfone. Tá. Mas não posso me mexer. Agora estão ouvindo? Estão. Tá, ok. Obrigada, desculpe. Eu vou examinar três instâncias das relações, três instâncias históricas e estéticas das relações entre arte e revolução. E o que eu vou dizer vai muito no mesmo rumo do que nós acabamos de ouvir, no sentido de que cada, vamos dizer que, embora a questão central seja arte e revolução, ou as relações entre arte e revolução, cada vez que essas relações se concretizam, elas apresentam aspectos diferentes que instigam nossa análise, mas que não resolvem 100% todos os problemas que surgem. São, portanto, casos em aberto. Primeiro de tudo, eu quero chamar... Eu começo pela Ópera de Pequim. Como vocês sabem, todas as atividades culturais e estéticas estiveram paralisadas na China durante os 10 anos que durou a Revolução Cultural, de 66 a 76. Depois que as coisas começaram a funcionar de novo, porque tudo ficou paralisado, durante esse período, as escolas fechadas, a produção de filmes parada, a Ópera de Pequim fechou e foi considerada obsoleta durante esses 10 anos, e assim por diante. Devagar, as coisas começaram a voltar a funcionar e surgiu, então, um novo cinema chinês que espantou o mundo pela sua qualidade, pela sua intensidade, e assim por diante. Nós tivemos, então, de lá para cá, duas linhas de produção do cinema chinês. Uma, que é a dos grandes épicos, que são murais históricos, de uma beleza extraordinária que nos deixam, tem nos deixado estatelados, não é? E, de outro lado, foi surgindo também um cinema mais intimista, menos dispendioso, com orçamentos menores, e que procura estudar, sobretudo, as transformações mais recentes que se deram na sociedade chinesa. Muitas vezes focalizando a relação entre pais e filhos, porque é algo que foi submetido a um verdadeiro terremoto, eu diria. Bom, e são também importante lembrar que são filmes, já disse, repito, são filmes mais baratos e que rejeitam o sopro épico que perpassa pelos outros, que eu mencionei inicialmente, né? Bom, uma tal oscilação estética entre formas épicas muralistas e a realidade imediata, cotidiana, que é tão cambiante, foi o que se viu também na Ópera de Pequim. Como vocês sabem, a maior expressão artística da China é a Ópera de Pequim, que é uma combinação imemorial de teatro, música, canto, dança, mímica, artes marciais, malabarismo e acrobacia. Ela tem rígidos protocolos e em trechos convencionais, porque ela fala de épocas lendárias, com reis, rainhas, intrigas palacianas, animais antropomórficos e feiticeiros. Ainda assim, embora passe pelo crivo da transfiguração da arte, a ópera fornecia boas fatias da civilização chinesa, de suas mentalidades, de suas antigas hierarquias e cerimoniais. Mas se esmerava em focalizar um regime ultrapassado e mais do que iníquo. Muita gente se preocupou com isso, cogitando que as conquistas políticas e sociais deveriam se expressar numa nova dramaturgia. E, sobretudo, problema que sempre ressurge, que como vocês ouviram, Lenin refletindo sobre isso agora há pouco, e, sobretudo, que a ópera devia abdicar de protagonistas aristocráticos e passar a representar o povo, com personagens em que o povo se reconhecesse e com histórias semelhantes às suas. velha reivindicação do realismo socialista, que já enfrentara percalços, por exemplo, na União Soviética. A ocasião surgiu e foi devidamente aproveitada. Um dos mais interessantes feitos, tanto artístico quanto político, da Revolução Cultural foi a recriação da dramaturgia destinada à Ópera de Pequim. Enquanto isso, as montagens pré-existentes corriam o risco de desaparecer, com perda de um patrimônio da humanidade de valor incalculável. Há registro de que 8 espetáculos inéditos foram encenados pela Ópera de Pequim e depois transformados em filmes, hoje no ouvido, e que se tornaram anátema. Nas biografias da viúva Chang, como ficou conhecida a última esposa de Mao Tse-tung, acredita-se à sua iniciativa e a seu controle essa tarefa, mais do que tarefa, missão, essa de transformar a Ópera de Pequim em veículo de uma arte proletária. Após a morte do marido, ela e mais outros 3 líderes, que tinham integrado a junta de governo da nação por um bom tempo, seriam condenados por formar a camarilha dos 4, e tudo o que realizaram foi anulado. Vocês devem estar lembrados desse evento. Ficaram impressas na memória, na nossa memória, as imagens do julgamento, que durou anos, com os réus tendo pendurados ao pescoço cartazes cheios de ideogramas detalhando seus crimes. E também a desaforada viúva Chang, que o tempo todo riu e xingou seus acusadores. Tive a oportunidade de assistir a um desses 8 filmes, obra da Revolução Cultural, no cineclube de uma universidade norte-americana, sem saber bem do que se tratava e sem maiores informações. O filme tinha o título de O Oriente é Vermelho. O Oriente é Vermelho é, ao mesmo tempo, aspiração e plataforma e slogan do regime, e traz o mesmo título da canção que o primeiro satélite espacial chinês emitia sem cessar. Podemos imaginar, para a irritação dos adversários, não é? No melhor estilo da Ópera de Pequim, esse filme, então, contava uma história da Revolução Chinesa, sintetizada em meia dúzia de quadros fortemente simbólicos e alegóricos. E era de uma beleza plástica incomparável, apesar de sua modernidade. Quem se lembrar de um famoso quadro da ópera tradicional de Pequim, há de entender este. Na tradicional, o quadro chamado A Travessia do Rio sugeria uma canoa transpondo a correnteza no palco nu, sem qualquer acessório. 2 personagens, o barqueiro e a passageira, através de linguagem corporal, viviam e davam a sentir os apuros da situação, com a canoa arriscando o naufrágio várias vezes, mudando de posição, girando sobre si mesma, ambos equilibrando-se precariamente e quase caindo na água. Um prodígio de mímica. No novo filme, o produto da Revolução Cultural, O Oriente é Vermelho, também havia uma travessia de rio, celebrando um episódio da Longa Marcha. Não havia nenhuma preocupação verista. A encenação apostava no artificialismo, a água do rio não fluía e as montanhas eram, evidentemente, pintadas. Homens e mulheres, rompendo grilhões, portavam descomunais bandeiras vermelhas que, objeto de malabarismo, faziam turbilhonar em todas as direções. Camaradas tombavam pelo caminho, levando às lágrimas quem assistia e recordava seus mortos em lutas similares. O filme terminava por mais um recurso anti-ilusionista, com a câmera apeando do palco, focalizando a plateia apinhada e subindo para um close na estrela vermelha do teto do teatro. Só aí o espectador percebia estar em meio a uma récita da Ópera de Pequim. Reaberta após o término da Revolução Cultural, a Ópera de Pequim continua apresentando apenas os entrechos ancestrais, seja em São Paulo, em Paris ou em Pequim, conforme pude constatar pessoalmente. a modernidade e os problemas do povo ficaram de fora. O patrimônio da humanidade está preservado. Pena que as duas vertentes não pudessem coexistir. No filme Adeus, Minha Concubina, com direção de Chen Kaiji, que ganhou Palma de Ouro em Cannes, o título do filme alude ao quadro da Ópera de Pequim, que é um dos mais populares, é sempre repetido, em que o imperador, às vésperas da batalha em que será derrotado e morto, despede-se de sua favorita, ambos cantando em dueto. O filme é centrado na amizade de dois meninos aprendizes de ator, que o filme mostra se especializando ao longo dos anos. Um deles se especializaria, como é comum na Ópera de Pequim, no papel de concubina. São os homens que fazem o papel das mulheres, né? Como no teatro de Shakespeare também. E ele desenvolvendo uma voz de falsete, e assim ele ficaria sem trabalho durante os 10 anos da Revolução Cultural. E quando finalmente a ópera é reaberta e ele pode retomar seu papel, depois do fim da Revolução Cultural, ele tinha perdido a voz e, por isso, se suicida, degolando-se em cena. Ato simbólico de mais essa tragédia que engolfara a China e de que o Oriente é Vermelho, no esplendor de sua beleza, encarnara em momento de triunfo. Eu adianto que eu nunca consegui ver nenhum dos outros 7 filmes, né, porque eram a todo 8, mas eu adianto para quem se interessar que O Oriente é Vermelho, Milagre da Tecnologia Moderna, está no YouTube, para quem quiser ver. Eu recomendo entusiasticamente. Bom, essa é a primeira instância que eu queria me referir. A segunda é o muralismo, a pintura muralista mexicana, que é, como vocês sabem, um movimento artístico original e inovador, inspirado pelo realismo socialista soviético, nascido da Revolução Mexicana e que deu a nota nos anos de 20 e 30. De inspiração política, óbvia, devotou-se a realizar uma arte para o povo, a ser exibida permanentemente em lugares públicos. Os pintores raciocinavam que a pintura de cavalete, que se expressava em quadros e telas que se podiam comprar para pendurar nas paredes das residências, promoviam o individualismo e a propriedade privada. Então, cobriram-se as paredes de escolas, palácios, ministérios, igrejas, pátios, etc., com painéis gigantescos, versando os afazeres do povo, as lutas contra a opressão dos poderosos, o passado e o presente indígenas. Além de falar ao povo, era uma arte que retratava o povo. Os nomes centrais são de 3 pintores, o Rivera, Orozco e Siqueiros, que influenciaram o mundo inteiro, aliás, influenciam até hoje. Quanto a nós, nós tivemos em Portinari o nosso principal muralista. Esses pintores foram marcados não só pelo realismo socialista e pela arte soviética, mas também pelas vanguardas europeias, como o cubismo e o surrealismo. Suas obras, afora os museus, podem ser vistas em lugares públicos até hoje. É só dar um pulo ali no México. O Palácio Nacional do Governo, no Zócalo, a praça central da Cidade do México, tem imensos e inúmeros murais assinados por Diego Rivera, contando as origens e memoriais dos mexicanos e seus antepassados astecas e maias, bem como as lutas populares dos últimos 500 anos. São obras de arte interessantíssimas e de enormes proporções, com a vantagem adicional de serem abertas à visitação. Outros lugares cobertos pelos murais dos muralistas são o Palácio de Belas Artes, o Teatro dos Insurgentes e o Estádio Olímpico no campus da universidade. Todos são bem tratados, quer dizer, têm boa manutenção e recebem visitantes. Diego Rivera, teve um interlúdio norte-americano nos anos 30, quando executou importantes trabalhos nos Estados Unidos. Fez murais que retratavam os trabalhadores e o trabalho nas fábricas da Ford, no momento em que a indústria automobilística estava em expansão e era considerada moderna e portadora de futuro. São 27 imensos painéis preservados no Detroit Institute of Arts. Outra obra sua de vastas dimensões, comparável a esta, está no São Francisco Art Institute. Uma outra, muito importante, também feita por encomenda, como essas duas, não subsistiu. Nelson Rockefeller encomendou-a para o Rockefeller Center, na Quinta Avenida, em Nova York, então em construção. Mas, no centro do painel, Rivera pôs uma figura monumental de Lenin, e depois de muita acusação, muita polêmica e acusações, o mecenas mandou destruí-la. Não adianta ir lá, eu já fui, para ver, para crer, porque foi reduzida a escombros e pulverizada à custa de britadeiras e marretas. Os muralistas mexicanos eram todos comunistas e inventaram essa escola de pintura sem copiar ninguém, apenas estando atentos aos objetivos da arte que faziam e que queriam pôr ao serviço do povo. O México, estão lembrados, deu asilo a Trotsky, que lá veria o fim de seus dias, quando o assassino o alcançou. E esse asilo foi baseado num pedido que Diego Rivera fez ao presidente da República. Trotsky e sua família seriam hospedados durante algum tempo por Frida Kahlo e seu marido Diego Rivera. O segundo dos três muralistas que eu mencionei, Siqueiros, era da ala, digamos, mais stalinista do Partido Comunista Mexicano e integrou um grupo que fez um assalto à mão armada à residência de Trotsky, tentando matá-lo, mas ele conseguiu escapar incólume ao tiroteio. Depois, logo depois, Ramon Mercader, o assassino enviado por Stalin, conseguiria atingi-lo e matá-lo. Essa, então, é a segunda instância que eu queria examinar com vocês, a da pintura muralista mexicana e a Revolução Mexicana. A terceira instância, eu estou andando para trás, como vocês veem, não podia deixar de ser o cinema de Eisenstein. Porque o cinema de Eisenstein é criação direta da Revolução Russa e ele próprio foi soldado do Exército Vermelho e lutou nas guerras da Revolução. E como o cinema estava, então, em seus primórdios, os primeiros filmes de Eisenstein ainda são mudos, como vocês sabem, contribuíram para grandes descobertas nas técnicas de filmar e na estética cinematográfica, que depois se incorporaram à história do cinema. E, sobretudo, as reflexões teóricas que ele escreveu e publicou sobre montagem, que fizeram escola. O que assombra nesses filmes é que, como são revolucionários, não tem protagonista individual. As coletividades é que são os protagonistas. E podem parecer, por isso, muito esquisitos, viciados que estamos na fórmula hollywoodiana do herói ou, no máximo, do casal de herói e heroína. Para Eisenstein, o herói é o povo. Seus filmes em sobrevoo rápido. O primeiro filme completado, em 1921, é A Greve, que retrata uma greve numa fábrica russa, em 1912, por motivo do suicídio de um operário injustamente acusado de roubo. Os embates entre os trabalhadores e os donos da fábrica, que usam delatores e espiões, são o centro do filme. Em 1925, surge aquela maravilha, que eu já devo ter visto mais de 10 vezes, que é o Encouraçado Potemkin. É a Revolução de 1905, quando os marinheiros de Kronstadt se rebelaram contra os maus-tratos de que eram alvo e ameaçaram bombardear a cidade de São Petersburgo. Quando Eisenstein... Aliás, não sei se vocês sabem, mas os russos não falam Eisenstein, eles falam Eisenstein. Nós, do Ocidente, é que os americanos, os ingleses, os brasileiros, os franceses, até que falamos Eisenstein, porque achamos que é mais correto. Quando Eisenstein fez o filme, ele utilizou também um outro encouraçado, o Aurora, que, ancorado no rio Neva, tinha seus canhões dirigidos para a cidade. O encouraçado Aurora está lá, hoje, atracado no porto de São Petersburgo, aberto à visitação como monumento histórico. E como preto pessoal, Eisenstein, tive a honra de visitá-lo. Em 1927, surge Outubro, que é outro filme que eu também já vi umas 10 vezes, concebido para celebrar os 10 anos da Revolução de 17. Nós vemos a reconstituição quase documental dos feitos da Revolução, com as grandes discussões e os saltos bruscos dos eventos. Vemos Lenin, que chegou no trem blindado, discursando às massas, enquanto Trotsky, que tinha participação intensa no filme, teve que ser recortado da montagem praticamente à tesoura, porque nesse ínterim tinha se tornado anátema. O filme ainda é mudo, mas já está, como formulou Paulo Emílio Salles Gomes, pedindo para falar. Vemos Lenin discursando, sua imagem sai da tela e é substituída por um texto impresso, o discurso, e depois volta a imagem no mesmo ponto. Em seguida, Eisenstein fez a linha geral ou o velho e o novo, sobre a reforma agrária e a substituição dos velhos métodos de cultivo pela nova agricultura mecanizada e os problemas que isso traz. Em 1931, sai Que Viva a América, quer dizer, sai não, porque ficou na gaveta inconcluso. Depois, eu já vi uns 2 ou 3 Que Viva México completos por diferentes pessoas, diferentes tradições, né? Em 1938, aparece Alexander Nevsky, que vejam só, ele reflete a mudança que estava havendo na ideologia soviética, porque ele é nacionalista e tem herói individual, não mais coletivo, e fala da defesa da Rússia contra os invasores alemães às vésperas da guerra, em que os alemães vão, de fato, Segunda Guerra, invadir a Rússia. Se passa no século XIII, quando o príncipe Alexander Nevsky, que foi o fundador da nacionalidade russa, expulsou os, entre aspas, eles são assim chamados no filme, historicamente eles existiram, e eles se chamavam assim também, os cavaleiros teutônicos, que quer dizer os cavaleiros alemães, né? Como a linha oficial do partido tinha mudado, agora se desenvolvia o que mais tarde se chamou o culto à personalidade de Stalin, promovendo-se o herói individualizado. Mas é bom notar que o príncipe pouco aparece. Em 1944, sai Ivan o Terrível, que é o último filme de Eisenstein. Ele morre em 1948, logo depois, que, na realidade, são 2 filmes. O primeiro filme foi exibido em 1944 e o segundo só seria exibido em 1958, bem depois da morte de Eisenstein e depois da morte de Stalin, porque Stalin proibiu esse segundo filme e ele não foi distribuído. Só quem não quer, não enxerga que é Stalin quem está sendo retratado naquele déspota maquiavélico e impiedoso, sanguinário e psicopata, a quem nada detém na trajetória rumo ao poder. Ele tem, o Eisenstein deu a ele o nome de Ivan o Terrível, mas qualquer pessoa que vê o filme, e eu já vi, esse eu também já vi várias vezes, o Alexandre Neves também é dos meus prediletos. Você vê perfeitamente que ele está falando do Stalin e entende por que o segundo filme foi proibido. Stalin, de bobo, não tinha nada, né? Bom, então, fechando aqui, eu fiz o possível para examinar 3 instâncias cruciais e todas diferentes entre si, das relações entre arte e revolução. A primeira, na China, a Ópera de Pequim e a Revolução Cultural de Mao Tse-tung. Segunda, no México, o muralismo dos pintores mexicanos e a Revolução Mexicana. E terceiro, o cinema de Eisenstein, diretamente nascido da Revolução Russa de 17. E penso que nós podemos apreciar os impasses que enfrentaram e as soluções que buscaram, apesar dos percalços que, aliás, como vocês devem ter percebido, foram muitos. Muito obrigada. Bem, agora o Emicida vai contar a sua história do ponto de vista do tema da nossa mesa. Boa noite a todos. Já deve estar de noite lá fora agora, né? Queria agradecer ao Boitempo pelo convite, o pessoal do Sesc também. Quando eu recebi um e-mail falando que eu ia participar de um seminário sobre os 100 anos da Revolução Russa, eu tomei um susto. Tomei um susto gigantesco, que eu liguei para o meu parceiro Carlos, que trabalha comigo, Eu falei, mano, eu não sei nada de Revolução Russa. Vou ter que ler. Eu abri uma aba no Google. Falei, voltei para trocar. Mas aí ele me falou que eu podia falar sobre arte e revolução. E aí eu acho que eu tenho uma ou duas palavras que pode contribuir com essa reflexão e trazendo ela talvez um pouco mais para o nosso tempo, mas vindo, talvez... viajando mesmo e partindo de um pouco antes desse 1917, desse período que foi tão importante na Rússia, Fela Kuti, na Nigéria, dizia que a música era uma arma. E eu concordo 100% com isso. A música foi a única arma que eu pude dispor para lutar contra uma realidade com a qual eu não concordava e continuo não concordando. Zumbi dos Palmares, muito antes da existência de Fela Kuti, no Quilombo dos Palmares, foi um líder revolucionário, porque ele criou um ambiente para contrapor a realidade colonial que escravizava os meus antepassados. E, a partir desse tipo de iniciativa, assim como várias outras, tanto nas Américas quanto na própria África, e várias dessas rebeliões, foram elas que inspiraram vários movimentos culturais que poucas vezes o nosso país atribui a eles o título de revolucionários, mas o samba foi revolucionário. O samba nasce revolucionário desde a sua essência. A partir do momento que é crime uma pessoa de pele preta segurar um violão e andar com ele pela rua, a resistência ganha uma outra profundidade e um outro propósito. Foi inspirado nesse tipo de atitude, foi inspirado nesse tipo de realidade que, em 1973, a cultura hip-hop nasceu. A cultura hip-hop nasce, e tem uma história curiosa que eu vou contar para vocês. Sabia que, no final das contas, a cultura hip-hop nasceu por causa de um hot dog? É meio maluco isso, porque quando a gente vai falar sobre o hip-hop, a gente sempre fala dos sonhos de igualdade, da luta e do desejo de dar voz ao gueto. Mas, quando eu tinha 15 anos de idade, eu escrevi uma revista em quadrinhos chamada Revolução Através das Palavras, que era um outro significado para a sigla RAP. Eu pesquisei o que eu podia, no pouco acesso à internet que eu tinha conseguido, e eu descobri muito sobre a história das origens da cultura hip-hop, dos imigrantes jamaicanos que iam para o Bronx, e no Bronx, nos Estados Unidos, eles conheceram outros latinos, e a partir dali a cultura hip-hop se desenvolveu nesse caldeirão de miscigenação, de mistura, de muita coisa acontecendo, mas era majoritariamente preto aquele ambiente. Eu, assim como todo mundo, brecava meu argumento aqui nessa parada de o hip-hop é uma cultura que nasceu para dar voz ao gueto. E o cara que é tido como pai do hip-hop é um DJ incrível chamado Kool Herc. Eu conheci o Kool Herc o ano passado. E, para mim, foi incrível, porque, tipo assim, eu escrevi uma história em quadrinhos sobre o cara com 15 anos, quando eu estava saindo de uma festa em Nova York, eu encontrei com o Kool Herc na rua. Eu fiquei olhando, tipo, mano, tô dentro de um filme. E eu conversei com o Kool Herc rapidinho, e ele falou uma parada que... para mim foi muito incrível. Ele disse que a cultura hip-hop nasceu por causa de um hot dog. E aí você vê, mano, a sagacidade feminina empreendedora. A mãe do Kool Herc, a mãe dele, se ligou que os amigos dele gostavam dessas músicas esquisitas que ele tocava. Ela vendia hot dog. Estava um tempo de crise, quase ninguém tinha dinheiro. Ela chegou por Kool Herc e sugeriu, pô, seus amigos dançam, seus amigos cantam, seus amigos pintam muro. Por que você não traz os seus amigos para fazer essas coisas aqui dentro de casa? Porque uma hora eles vão ter fome, aí eu apareço com os hot dog. Business. Ele acatou a ideia da mãe dele. Foi nesse lugar que se encontraram África Bambata, Grandmaster Flash, DJ Kool Herc, que hoje são tidos como os grandes mestres e os pais da cultura hip-hop. Então, Foi maravilhoso tudo que eles conseguiram fazer, unindo a dança, a rima e a pintura. Mas eu acho muito importante dizer que, se não fosse o hot dog da mãe do Kurk, nenhum desses caras teria se encontrado e a gente talvez não estivesse aqui falando sobre hip hop. Passando um pouco mais, voando no tempo, vindo para o Brasil, eu tinha acesso à música rap através do rádio e, curiosamente, né, o meu pai era um DJ, ele tocava bastante coisa na festa que ele fazia, mas eu não podia ir nas festas, porque senão minha mãe me batia. Meu pai gostava de tocar rap do Brasil, Pepeu. Então eu aprendi que a música rap era uma música cantada em português, antes de mais nada. Depois de algum tempo, eu conheci uma banda americana chamada Public Enemy, uma banda importantíssima para a cultura hip-hop. E depois eu conheci o Racionais MCs. E eu fiquei puto com os gringos. Porque, na minha cabeça, os gringos estavam roubando a música do Racionais. Eu não entendia que aquele negócio tinha nascido em 1973, lá nos Estados Unidos, e o Racionais tinha se influenciado naqueles caras. Eu achei que era o contrário. Eu achei que, tipo assim, a gente tinha ali um caso de apropriação cultural, entendeu? Enfim, a primeira vez que eu escutei Racionais MCs na minha vida, eu me lembro como se fosse ontem, eu sei a frase de trás para frente, que era o Ed Rock dizendo, 1993, fudidamente voltando, usando e abusando da liberdade de expressão, um dos poucos direitos que o jovem negro ainda tem nesse país. Aquilo foi um soco no meu estômago. Porque até então, a pobreza, o racismo, a violência policial. Eu tinha tudo aquilo como se fosse uma questão pessoal, como se aquilo fosse um problema comigo. Como se aquilo fosse um problema comigo e com mais algum outro azarado na rua. O Racionais, ele expandiu o nosso entendimento e mostrou que o que eu vivia no extremo norte de São Paulo era a mesma coisa que pessoas parecidas comigo viviam no extremo sul da cidade de São Paulo, e que era semelhante ao que acontecia em Porto Alegre e idêntico ao que acontecia no norte do país. A partir daquele momento, acredito que, assim como eu, toda uma geração passou a entender que podia compartilhar a sua perspectiva naquela plataforma ainda nova que era o rap, que era constantemente associado à criminalidade. Isso é uma coisa muito doida e paradoxal. Inclusive, na periferia, a música rap, durante muito tempo, foi associada à criminalidade. A minha mãe odiava que eu andava com os caras com quem eu andava, e a gente fazia música, sabe? A gente tinha a intenção de cantar e contar a realidade do lugar onde a gente tinha nascido, e aquilo era tido como um crime. A polícia também não facilitou para a gente durante aquele período. Eu comecei falando dessa história, viajando na ideia de Zumbi dos Palmares, porque, como a Tata disse, a gente abriu uma empresa. E, desde o princípio da nossa organização, o que nos motivou foi a ideia de independência e de autonomia dentro de uma realidade tão desigual quanto essa que a gente vive, entende? A música que a gente faz, a cultura que a gente pertence, o ambiente de onde a gente vem, ele é obrigatoriamente revolucionário, porque lá, na beirada, ser revolucionário é a única forma de você ficar vivo, tá ligado? Se você não resistir a um sistema que não faz questão nenhuma de te ver em pé, saudável, e, se possível, sorrindo, você vai ser esmagado por essas engrenagens muito mais rápido do que você pensa. E a gente tem assistido isso no nosso país, sabe? Eu estava conversando com a minha mulher esses dias, eu sempre me pego pensando que eu me sinto mal de, em 2017, refletir se a gente está à iminência de tomar um segundo golpe agora com os militares, sabe? Me dá vergonha, isso me frustra. joga minhas expectativas, tudo no chão, sabe? Mas eu acho que... Obrigado. Porque, diferente do que as pessoas falam, sabe, em geral as pessoas se referem ao Brasil de um jeito muito pejorativo. Elas chamam essa parada de jeitinho brasileiro, de malandragem, como se fosse uma coisa que amaldiçoasse o povo brasileiro. E a minha mãe foi uma mulher solteira que criou 4 filhos, que mandou o marido dela se fuder em 1980, porque ela não concordava com aquele cara, achava ele um cuzão e nem chamava de machista ainda. Saca? Tipo, mano, isso é revolução na prática, tá ligado? Nós não nasceu no campo teórico, tá ligado? E eu acho luxuoso poder teorizar isso hoje. Eu acho. Então, foi através desse tipo de atitude que eu tive uma outra leitura do que é o jeitinho brasileiro. Mano, o jeitinho brasileiro é a minha mãe, a minha avó, as minhas tias, tá ligado? Todas elas têm histórias semelhantes, idênticas, sabe? Triste, sofrida, só que para frente, tá ligado? Elas vivem dizendo que elas envergam, mas não quebra, tá ligado? E a gente cresceu vendo isso, com esses exemplos, com esses exemplos de força, com esses exemplos de beleza e de inteligência, sabe? Foi baseado nisso aí, e ouvindo as músicas que a gente ouvia, vendo a música rap, da força que deu pra gente, que a gente ficou pensando que, pô, a gente existia dentro de uma indústria que cobrava R$50 um CD nos anos 90, sabe? Isso era uma coisa também que me gerava uma frustração desgraçada, porque eu cresci assistindo Leandro e Leonardo ir no Faustão e ganhar disco de ouro, porque vendia 20 milhões de cópias. E quando eu virei artista, o disco parou de vender, mano. Eu fiquei muito puto com isso. Bem na minha vez. Saca? O que é importante falar disso é que tinha 2 coisas que era fundamental para a gente. Uma, dar voz para pessoas como nós. A revolução estava sendo praticada, entende? Inspirado por vários movimentos que antecederam a gente. Eu achei incrível que a professora falou da Revolução Chinesa e... A gente acabou de lançar, no fim do ano, um livro chamado Hip Hop Genealogia, que é de um autor americano. A gente trouxe ele para o Brasil, ajudou a trazer ele para o Brasil com a Veneta. Ele conta a história do hip hop, a história da origem dessa cultura no Bronx. E muitas pessoas, quando você fala sobre quadrinhos, elas acreditam que os quadrinhos nasceram nos Estados Unidos, mas na verdade não. Na verdade, os quadrinhos nasceram na China. Sabe? Os quadrinhos se chamavam... Lian Huan Hua, que é um nome bem curioso. Mas esse era o nome dos quadrinhos, sabe? O Hemisfério Sul, a África, o Brasil e todos esses países que existem abaixo da linha do Equador, eles têm diversas manifestações culturais incríveis. E o que é a cultura, mano? Se não o jeito das pessoas viver, a possibilidade das pessoas ser elas. Tá ligado? Eu sempre fiquei tentando encontrar uma forma de organizar o que significava a cultura, o que significava a arte, entendeu? O que é isso? Olhando daqui de onde eu olho hoje, vendo o que eu vivo e vendo o que eu vivi, senão a possibilidade de você ser você e pintar o mundo de acordo com a sua perspectiva, entendeu? Sem ter que se adequar a nenhum padrão. A música rap nasceu disso, mano. Nossa música... recentemente passou a ser vista como uma música. Isso é bizarro. Nossa música é estigmatizada como um gueto dentro da música, mas quem transformou o hip-hop num gueto foi a perspectiva da sociedade. Porque o hip-hop ele nasceu misturando salsa e breakdance. O hip-hop ele nasceu sampleando soul e jazz. Como as pessoas acham que o hip-hop não se comunica com outras culturas? O hip-hop nasceu bebendo de todas essas outras fontes. Por que eu gosto de falar de hip hop? Porque o hip hop, mano, ele tem um alcance incrível, uma indústria incrível nos Estados Unidos. Mas eu acho que é no Brasil, aqui onde a gente está, inclusive nesse momento tão triste quanto que a gente está vivendo no nosso país, acho que é aqui e nesse momento que o hip hop reafirma algumas das bases mais valiosas, não só para a periferia, não só para os pretos, não só para a cultura hip hop em si, mas para a humanidade, entendeu? O hip hop, assim como a ciência, é uma cultura de compartilhamento, aonde quando você aprende uma coisa, você me ensina e eu compartilho com outro, entende? Isso é o que a globalização deveria ser, uma troca honesta e justa de coisas positivas e não uma transferência eterna de riqueza para o hemisfério norte, tá ligado? Desde o começo, eu não sabia organizar isso em palavras, mas eu sabia organizar isso com meu coração, sabe? Eu sabia que com o tempo a gente poderia alcançar mais informação e organizar as coisas para criar uma possibilidade real, tão real quanto a atitude da minha mãe nos anos 80, de segurar as rédeas da situação na vida dela. Porque uma palavra, ela é muito forte, ela pode motivar muita coisa, mas nada é tão intenso quanto uma ação, nada é tão intenso quanto um exemplo, nada é tão intenso quando você esbarrar de frente com a chance da possibilidade. A gente inventou uma empresa, eu dei esse nome para ela, o nome da empresa que a gente abriu é Laboratório Fantasma. É um péssimo nome para você aprovar um edital. Os caras odeiam. Então a gente já sabia disso, a gente foi correr por uma via que vinha por fora dessa aí também. Até porque, curiosamente, a nossa arte não vai para o mesmo crivo do resto da arte. A gente sempre recebe o carimbo de arte preta. A gente é pintado como arte preta. E eu acho que isso é bacana no sentido de que eu tenho muito orgulho das minhas origens, mas se a arte produzida pelas pessoas brancas não é chamada de arte branca, ela é entendida como arte simplesmente, eu acho que as outras pessoas deveriam ter o direito de ser artistas plenos, sabe? Essa é uma parada sobre a qual eu tenho refletido bastante e lutado bastante, porque a gente abriu uma empresa, mano, para tentar fazer a cabeça dos nossos irmãos e das nossas irmãs entender que aquilo era possível para eles, dentro de uma realidade zoada como essa que a gente vive, tá ligado? Eu cresci ouvindo África Brasil, Racionais MCs, SP Funk, DMN. Curiosamente, eu nunca tive nenhum vínculo direto com nenhum movimento negro, isso é uma coisa que é muito curiosa para várias pessoas. Quem me ensinou sobre autoestima, história do povo preto foram os discos de rap. E eu costumo dizer isso várias vezes. Os nossos livros de história foram discos. É muito bacana que hoje a gente possa estar existindo dentro do ambiente das academias e existe uma luta, mano, gigante para que aquele lugar escureça, para que esses lugares escureçam, porque eu tenho a minha teoria é a seguinte, mano, a faculdade, a grande maioria da faculdade no Brasil parece o Alasca no verão. Não escurece nem fudendo, sabia? E, tipo assim, na cabeça de vocês, qual que vocês acham que é o pior problema da faculdade não escurecer, do congresso não escurecer? Acha que é tipo uma vaidade do Emicida, que ele quer fazer o bagulho ficar xadrez? Não é isso, mano. Você tem um ponto de vista ali só. Num país de 200 milhões de pessoas que recebeu material genético, humano, cultural, intelectual de vários lugares do mundo, tá ligado? E você tem um ponto de vista. Por que aqueles caras estão roubando do jeito que estão? Porque eles estão num bolinho podre deles ali que todo mundo concorda com todo mundo, tá ligado? Não tem mulher lá dentro, não tem preto lá dentro, não tem índio lá dentro. O antagonista, mano, tá ligado? Não aquele do site zoado lá. O antagonista no sentido da palavra, tá ligado? O cara que contrapõe. Isso é louco, mano. Olha os personagens que nós tá produzindo. Nós tem que tomar muito cuidado, mano, pro Brasil não ficar de vez nessa posição de ser um elevador que só desce. Essa é a verdade. Tá ligado? Eu acredito que é possível a gente reverter esse quadro, só que a gente precisa se mobilizar. Tá ligado? A gente precisa se comunicar e a gente precisa sair dessas bolhas, mano. Tá ligado? Esse papo aqui, já estourei o tempo, né? Arrebentei, né? Ai, puta que pariu. Isso que eu nem trouxe meus inscritos, senão vocês iam ver. Enfim, eu queria só falar sobre a importância da prática, mano, tá ligado? E a importância desse tipo de conversa acontecer fora desses ambientes também, com pessoas diferentes de vocês, tá ligado? Isso foi o que me trouxe até aqui, tá ligado? Alguém me disse que era possível. E é por isso que hoje eu estou aqui. Se hoje a gente consegue ser um oásis de possibilidade, de esperança para as periferias do Brasil, é justamente porque a cultura hip-hop, o Fela Kuti, Zumbi dos Palmares, Sérgio Vaz, Carolina Maria de Jesus, Renan Inquérito, Mel Duarte, todas essas pessoas incríveis, em algum momento, disseram e contaminaram cada um de nós, com a energia da possibilidade. Então, é muito importante que a gente, que faz parte de uma elite, certo? E elite no sentido bacana da palavra, porque elite é uma palavra muito desrespeitada, tá ligado? Elite significa o que tem de melhor num espaço. E, às vezes, a gente trata como elite as pessoas que têm dinheiro, e, às vezes, quem tem dinheiro só tem isso, tá ligado? Tem porra nenhuma além. A gente que é umas pessoas sortudas e abençoadas de poder estar aqui num momento como esse, conversando sobre coisas bacanas como essas, a gente tem a obrigação de levar essa informação para fora daqui e fazer com que as pessoas reflitam para além das engrenagens, certo? Boa tarde, era isso aí que eu queria falar, rapaziada. Desculpa o tempo. Olha, como nos resta pouco tempo, eu queria pular talvez o fechamento e aí já ir direto para as perguntas, que são muitas, e também acho que a gente vai ter que encerrar as perguntas, gente, que eu estou aqui afogada em números de... Então, talvez, se a gente pudesse, cada um, falar 5 minutos agora sobre... Eu vou tentar fazer uma síntese, tá, das perguntas. Várias perguntas aqui para o Miguel, todas elas, de alguma maneira, relacionadas sobre arte revolucionária. Existe uma arte revolucionária? Então, gostaria que você pensasse um pouquinho, sinteticamente, e falasse sobre isso. Walnice, algumas perguntas para você. O que é mais importante, uma arte de resistência ou uma arte revolucionária? E, no contexto do Brasil... Principalmente nos anos 60, existiu uma arte política. É uma arte revolucionária? A arte política é uma arte revolucionária? Nesse sentido, temos aí o hip-hop, o qual a gente pode também comentar. Emicida também, diversas perguntas. Vou tentar sintetizar algum... Olha, tem o Yang aqui que está flodando a minha TL. Tem um monte dele. O rap é compromisso. E qual o papel do rap na luta de classes? Acho que a maior parte das perguntas para o Emicida, elas versam um pouco sobre isso, né? E tem uma questão também que apareceu aqui em algumas perguntas para o Emicida, que diz o seguinte, né? Nesse evento sobre socialismo, que a gente está comemorando a Revolução Russa e principalmente comemorando esse momento, né, do projeto social que pregava a igualdade, a gente não vê muitos negros na plateia. E, enfim, pedindo de várias formas que você comente sobre isso. Acho que a gente podia começar no mesmo fluxo que foi... as explanações, que tal? Depois, se sobrar tempo, tem mais algumas aqui, mas vamos encerrar por agora, tá? As perguntas, por favor. Sí, respecto de la pregunta por el arte revolucionario, toda producción estética importante es revolucionaria, en un sentido muy básico. Nosotros le exigimos a un artista que haga algo diferente de lo que fue hecho anteriormente. Es necesario del arte evitar la repetición. Todos los momentos importantes en la historia del arte fueron momentos en que la humanidad, a partir del arte, aprendió a ver la realidad de una manera diferente. Hay muchos documentos acerca del arte del Renacimiento, y con el uso de la perspectiva. Fue una experiencia impresionante para la humanidad haber visto la perspectiva, porque aprendieron a ver la realidad de un modo diferente. La invención del cine, las primeras personas que vieron proyecciones cinematográficas no tenían una sensibilidad adaptada para entenderla. Ustedes habrán visto la filmación de la proyección del film de los hermanos Lumière, la locomotora entrando en la estación y las personas en el público protegiéndose, asustadas ante el efecto de esa proyección. Siempre que en la historia de la literatura y del arte hubo una revolución, esa revolución implicó un cambio sustancial en la percepción humana. Piensen ustedes en los romances de Joyce con el flujo de la conciencia. La humanidad no estaba preparada para eso e implicó revolucionar la percepción de la lectura para comprender ese efecto. Podríamos multiplicar ejemplos. Hay un solo elemento constante en la historia del arte, y es la revolución permanente. ¿Sí? Necesita constantemente revolucionar nuestra forma de experiencia. ¿En qué sentido no es revolucionario el arte? El arte no está para difundir mensajes políticos. ¿Sí? ¿Qué quiero decir con esto? Un filósofo dijo lo siguiente: usar la poesía para difundir un mensaje político. Incluso el comunismo es inmoral. ¿Saben quién dijo eso? Karl Marx. ¿Sí? Karl Marx fue director de varias revistas donde se publicaban poesías. Marx no publicaba poesías que difundieran banalmente un mensaje político. ¿Sí? Cuando Marx habla del efecto del arte y la literatura, es sumamente sutil. Él decía que la historia de la humanidad es la historia de la educación de los cinco sentidos, y la literatura y el arte están para educar la sensibilidad de esa manera. ¿Sí? Los grandes teóricos marxistas entendieron la literatura de esa forma. No necesita la literatura y no necesita el arte. buscar un mensaje revolucionario, porque es revolucionario. El lenguaje artístico es emancipatorio y una humanidad emancipada va a tener espacios muy amplios para el arte, para la producción y para la recepción del arte. ¿Sí? Hay una definición que encuentro muy buena que aparece en la estética de Lukács, del filósofo húngaro. Él analiza un poema de Rilke. Es un poema sobre una estatua griega. La estatua está mutilada y le falta la cabeza. ¿Sí? Ahora, el yo que habla en el poema siente que la estatua lo está mirando y se pregunta, ¿cómo puede mirarlo si no tiene ojos? Y el poema termina diciendo, el problema es que en la obra de arte, es que en esa estatua, todo es ojo. Y te dice, debes cambiar tu vida. ¿Sí? Es decir, la libertad que exige la obra de arte, la libertad que exige la producción de la obra de arte, es modelo de una humanidad emancipada. Hay algo que yo considero fundamental, y es que siempre que Marx habla de trabajo no alienado, el ejemplo que da es el arte. ¿Sí? Marx decía lo siguiente, para un artista, la obra de arte es algo más elevado, algo más perfecto que él, es la realización más perfecta de él. A diferencia del trabajo alienado, que es destrucción, que es degradación, en la producción artística, cuando el artista produce libremente, ve en la obra de arte la realización superior de él. ¿Sí? Y Marx dice lo siguiente, es por eso que muchos artistas prefieren morir ellos, pero que se conserve la obra de arte, porque sienten que las capacidades humanas esenciales, una expresión de Marx, se realizan de una manera plena en la producción de una obra de arte. En ese sentido también, como modelo de un trabajo no alienado, el arte es revolucionario. ¿Sí? Gracias. Walnice, você quer comentar sobre os anos 60? A pergunta, ou as perguntas que me foram dirigidas, estabelece uma espécie de dicotomia ou de bifurcação entre arte de resistência e arte revolucionária, né? Perguntando, indagando qual das duas seria mais importante, etc. Eu não sei, tenho a impressão que depende do momento histórico e das coisas que estão em jogo naquele momento, né? Eu não vejo muito bem, por exemplo, neste momento que nós estamos vivendo no Brasil, quais são as chances de ter uma arte revolucionária, mas uma arte de resistência, sem dúvida, é o que deve comandar nossas aspirações neste momento. Não só uma arte de resistência, mas qualquer coisa de resistência, não é? É o que nós devemos fazer nesse momento. Portanto, eu peço perdão pelo excesso de dialética, portanto, neste momento, uma arte de resistência é uma arte revolucionária. Era isso que eu tinha a dizer. Concorda, companheiro? Mais ou menos. Eu acho que a gente tem, nos dias de hoje, artes de resistência muito expressivas, sabe? Mas, por exemplo, eu observo o hip-hop no Brasil inteiro tendo, para além do artístico, sabe? Para além disso que vai para as revistas, para além do que toca no rádio, para além do que passa na televisão, o hip-hop tem um trabalho de base incrível dentro das periferias, tá ligado? Isso é uma parada que é sólida, isso é um papel que o hip-hop se negou a ser meramente entretenimento, sabe? Então, a gente tem isso sendo feito na prática. Acho que a gente precisa expandir esse entendimento, sabe? A gente precisa alcançar... Sei, não, na verdade, isso não é nem um trabalho que a gente precisa fazer. O que a gente precisa fazer, a gente está fazendo. O mundo precisa olhar para o hip-hop e entender o que o hip-hop está fazendo, porque o hip-hop já está nesse lugar, tá ligado? Uma outra coisa que eu também acho que outras manifestações que têm surgido e que são, porra, muito valiosas para o nosso tempo, são esses saraus de poesia, cara, que tem acontecido agora. E que aonde que você ia imaginar, mano, que terça-feira num boteco na zona sul de São Paulo ia lotar de maloqueiro para ouvir poema, mano. Sério, mano. Sabe? Muito bom. Isso a gente está vendo agora. Isso é... Para além de qualquer teorização que a gente possa fazer, é isso. Se houvessem mais livros lá, se houvessem mais possibilidades das pessoas conversar, como nós estamos conversando aqui, naqueles ambientes, esse tipo de coisa não seria tão raro e tão visto, e visto de uma forma tão escassa, sabe? Acho que isso vai de encontro com a pergunta, né, Tata, que você falou, alguém falou aí de por que tinha pouco preto aqui, né? E tipo, aí eu pergunto, né, várias pessoas perguntou isso, eu também estava olhando aqui, né, só que eu estou de óculos e tem uma luz vindo de lá para cá, eu estou querendo crer que tipo, vocês estão mais escurinhos também, de algum jeito. Mas a verdade é que a cidade que a gente vive, no país que a gente vive, que é um país extremamente racista, a nossa cidade ela possui uma engenharia racista, entendeu? Pergunte-se quanto tempo você demorou para chegar aqui. Não são as pessoas pretas que têm mais poder econômico, mais poder aquisitivo e que estão no topo da pirâmide. Muito pelo contrário, elas estão mais próximas da base, sabe? Tem as suas exceções? Claro que tem as suas exceções, várias, muitas, muitas vezes, sabe? Mas é muito difícil ultrapassar essas barreiras. Então, quando a gente tem um ambiente como esse, é por isso que eu digo que isso aqui é um luxo, isso que a gente está vivendo é extremamente luxuoso. E aí as pessoas perguntam, por que tem poucos pretos aqui? Primeiro, a cidade coloca você para morar 2 horas de qualquer coisa. Segundo, poucos de vocês, não sei, vou falar e se eu tiver errado vocês me corrijam. Quantos de vocês já saiu para fazer qualquer rolê, qualquer lugar, e teve que deitar no chão para a polícia te revistar, sujando sua roupa? Eu já vivi isso. E eu só queria ir no cinema. Entendeu? Quantos de vocês já tiveram um revólver na cara de vocês por um policial, um agente de segurança, num bairro chique? Eu já vivi isso. E eu estava indo trabalhar. Isso ataca diretamente o direito de ir e vir das pessoas. Entendeu? Se isso é marcado várias vezes, esse lugar não te pertence, esse lugar não te pertence, esse lugar não te pertence, uma hora você vai deixar de procurar estar perto daquele lugar, e não porque você não se interesse pelo tema que a gente está falando aqui. Toda essa conversa é foda, eu não tenho dúvida nenhuma que tem várias pessoas, em várias favelas, preto, índio, que ia estar pirando nisso aqui. Da hora. Não tenho dúvida nenhuma. Agora, o que acontece? A quais barreiras essas pessoas são submetidas para pertencer a esse espaço? E chegamos no ponto do nosso próprio comportamento, para além da estrutura onde a gente está vindo, a gente não pode acreditar que dentro da esquerda não tem racismo. Tá ligado? Nem machismo. Então, existem vários comportamentos. Agora, tipo assim, em defesa do pensamento progressista, eu costumo dizer que a direita costuma ser racista por convicção e a esquerda por inércia. Embora ambas estejam erradas, essa prática, ela precisa ser abolida. E aí, é como a gente precisa entender como as nossas relações se estabelecem, tá ligado? Uma vez eu vi a Angela Davis falar uma parada muito foda, e eu acho que isso serve para todos nós para sempre, que é... Teve um tempo que um cara podia lutar pela igualdade racial e agredir a mulher dele. Parecia que não era uma contradição, sabe? Teve um tempo que uma pessoa podia lutar pelo direito das mulheres e ser racista. Hoje, ou você luta por igualdade plena para todos, ou tudo isso aqui que a gente está falando é mentira. Muito bom. Eu nem ia esticar o chiclete assim também. Foi bom. Acho que dá tempo para algumas outras perguntas. Uma que não quer calar. No contexto da Revolução, qual era o pensamento do Trotsky para as artes? Gente, Trotsky é nosso pastor. Nada nos faltará. Eu nunca li Trotsky. Estou descontextualizado, eu preciso me atualizar. Não, atualiza, vai. Emicida, esse é bom. No próximo eu venho, só para falar dele. Podría dedicar las próximas 2 horas a hablar de Trotsky y la literatura, y creo que tengo solamente pocos minutos. No soy trotskista. Tengo un respeto por la figura militante y por la escritura de Trotsky. Creo que la historia de la Revolución Rusa de Trotsky es uno de los libros más apasionantes que se pueden leer. Sigo insistiendo, yo soy un lector muy poco religioso, entonces tengo la sensación de que habría que encontrar en un texto lo que un texto dice o lo que un texto sugiere, no inventar una leyenda más allá de lo que dice el texto. ¿Cuál es la versión legendaria respecto de Trotsky? Lo escuché mucha gente que no leyó literatura y revolución. Primera cuestión, casi la totalidad de las declaraciones de Trotsky sobre literatura están en Literatura y Revolución, una obra del 24. El mismo Trotsky dice que todo lo que dijo después de Literatura y Revolución es solamente un agregado. No tiene nada que agregar, lo que tenía para decir está allí. ¿Sí? Si yo comparara a Lenin y a Trotsky, hablando de literatura debería decir lo siguiente. Trotsky no era un crítico literario, no es un especialista, pero es capaz de hacer juicios muy refinados sobre obras de literatura. Sigo insistiendo, no soy un trotskista, pero algo que suele ocurrir es que si uno es trotskista, todo lo que dijo Trotsky es correcto. Y si uno no es un trotskista, considera que todo lo que dijo Trotsky está errado. ¿Sí? Doy algún ejemplo de Trotsky como crítico literario. Él tiene una serie de artículos sobre el futurismo, incluidos en Literatura y Revolución. Y tiene varias declaraciones sobre Mayakovsky. Lenin y Trotsky odiaban igualmente el futurismo, odiaban igualmente a Mayakovsky. Ahora, cuando Lenin habla del futurismo, lo rechaza sin poder hacer una discusión estética. Cuando Trotsky discute el futurismo, yo tengo la sensación de que en muchos momentos está errado, pero los errores de Trotsky son muy profundos. Todo el análisis del lenguaje de Mayakovsky, del estilo de Mayakovsky que hace Trotsky, es extremadamente profundo. El análisis estructural que hace Trotsky de los poemas de Mayakovsky, Trotsky hace una comparación entre la posición intelectual de Mayakovsky y la estructura de los poemas de Mayakovsky. Puede ser correcta o puede ser errada. En cualquier caso, es un análisis muy original y muy profundo de la poesía de Mayakovsky. ¿Sí? Otro problema con los escritos estéticos de Trotsky. Yo escuché infinidad de veces en la Argentina decir lo siguiente. A diferencia de la Unión Soviética y la teoría del realismo socialista, Trotsky es un defensor de las vanguardias. La pregunta que yo hago habitualmente es la siguiente. ¿Dónde? Yo no conozco un texto de Trotsky que defienda las vanguardias. No lo conozco. Y tengo la sospecha de que no existe. Sí podría citarles una cantidad de textos de Trotsky de épocas muy diferentes, donde Trotsky señala enfáticamente que el arte verdadero es un arte realista. Trotsky es mucho más radical que Lenin en defender el realismo. Y es un crítico del futurismo por un lado, del prolet cult por el otro, como lo es Lenin. En ese punto no hay diferencias, excepto en un plano muy importante. Trotsky consigue discutir problemas formales que en el arte y la literatura son centrales. ¿Sí? Algunos de ustedes deben de estar escribiendo en un papel ahora qué ocurre con la simpatía de Trotsky con los muralistas mexicanos o con Breton. ¿Sí? Trotsky en el exilio busca alianzas con sectores anticapitalistas y eventualmente antiestalinistas. Esto es lo que encuentra en el Manifiesto para un Arte Revolucionario, una alianza. Trotsky no es un surrealista, no podría serlo. Sus gustos son diferentes, ¿sí? Ni mejores ni peores que los de Breton, son distintos. La construcción de un Trotsky defensor de las vanguardias es una leyenda. Eso no impide que Trotsky haga artículos, escriba artículos de crítica literaria muy actuales en el momento en que los escribió, muy influyentes en la historia de la crítica marxista y muy inteligentes. ¿Sí? Pero digo, es necesario, como ocurrió en el caso de Lenin, lector de Tolstoy, deshacer leyendas. El marxismo nació como un movimiento destructor de leyendas y como un movimiento secular, y habría que analizar de esa manera a los clásicos del marxismo. Bem, pessoal, acho que a gente tem que encerrar. A Emicida tem que sair pontualmente. Mas, antes disso, eu quero falar o seguinte, que hoje não vai haver, nessa mesa não vai haver nenhum autógrafo, né? Não estamos lançando livros aqui, porém, existem livros sendo lançados, os quais eu estou cobiçando muito. Você imagina, olha aqui, né? Escritos de Outubro, são, né, uma compilação de textos do Bogdanov, Bukharin, Gorky, Babel, Mendelssohn, pessoas que Trotsky, evidentemente, né, enfim, faz muito sentido. Esse aqui também eu fiquei muito interessada, nunca li, mas também lembro, né, eu não passei no vestibular. Ensaio sobre Brecht, Walter Benjamin, dá vontade. E, finalmente, esse aqui, a menina, esqueci o nome dele, estava me contando, é um cara chamado China Meville, que escreveu, ele é um poeta, né, que escreveu a história da Revolução Russa. Então, isso faz com que a Boitempo seja a minha editora do coração, porque só relança livros legais ou lança livros legais. Mas, enfim, depois dessa propaganda dos livros, porque eles são realmente muito legais, eu quero agradecer a presença de todos, em especial a fala de vocês. Foi muito estimulante para mim, muito importante. Valeu, obrigado você. Ouvi todos. Obrigada, gente. Também gostaríamos de agradecer Miguel Vedda, Emicida, Walnice Nogueira e Tata Amaral. Retornamos às 20 horas com o último tema, a ideia do comum. Obrigado.